Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu vou fazer o passo a passo deste barradinho. Então, eu postei um vídeo desse pano no canal, aí teve alguns pedidos para eu fazer o passo a passo. E eu fiz esse barradinho com cinco carreiras, mas apesar de ser feito com cinco carreiras, ele é super econômico e pode ser feito em pano de prato ou toalhas. Ficou assim o barradinho. Então, esse pano ele tem essa estampa de duas tartaruguinhas, a mamãe e a filhinha. Aí, quem não viu ainda o vídeo desse pano está em um vídeo anteriores a este. O caseado para fazer este barradinho tem que ser contados com múltiplos de quatro espaços, mais um espaço no início da carreira. Então, no início da carreira, conta cinco espaços, quatro espaços mais um. Aí vem contando de quatro em quatro espaços até o final do pano. Vou deixar fixado no primeiro comentário a quantidade certa de caseado para qualquer tamanho de pano. Vou utilizar para fazer a amostra deste barradinho. Uma linha na cor laranja com o Tex 295 e uma agulha 1.75, mas pode ser utilizado qualquer linha. Um pano de amostra que eu já fiz o caseado e vou deixar a aula dele fixado no primeiro comentário desse vídeo também. Então, nesse pano eu fiz cinco espaços no início e dois grupinhos de quatro espaços. Vou fazer três motivos. Fiz com três correntinhas o caseado, que as minhas correntinhas são pequenas. Quem tiver as correntinhas maiores ou for trabalhar com linha mais grossa, pode fazer com duas, porque vai ser feito aqui dentro do espaço apenas dois pontos. Então, eu vou começar na frente do pano a primeira carreira. Amarrei a linha aqui no canto, aqui nesse, em cima desse ponto baixo, venho no mesmo espaço e vou subir. Uma, duas, três. Quatro, cinco correntinhas, três correntinhas que equivale a um ponto alto e duas de espaço. E vou fazer uma laçada, pular esse primeiro espaço e aqui no ponto eu faço um ponto alto. No segundo espaço, dois pontos altos. Duas correntinhas de espaço, pula o espaço no ponto, um ponto alto. Dois pontos altos no espaço. Então, a sequência da carreira vai ser essa. Quatro pontos altos, duas correntinhas, pula o espaço e faz quatro pontos altos. Chegando no final, vou terminar a carreira com um quadradinho vazio, como eu comecei. Então,
Então, eu cheguei aqui no final da carreira, faço duas correntinhas. Aqui nesse último espaço, eu vou pular ele e venho no ponto baixo do canto e faço um ponto alto. Esta é a primeira carreira na frente do pano. Viro atrás, vou fazer a segunda carreira. Subo três correntinhas em cima aqui desse ponto alto, que equivale a um ponto alto. E dentro do espaço do quadradinho, eu faço dois. No primeiro ponto dos quatro pontos, eu faço um ponto alto. Então, fiquei com quatro pontos altos. Agora, vou fazer duas correntinhas de espaço. Aí, se precisar de mais correntinhas ou de menos, pode fazer mais ou menos, para que não fique embabadado e nem esticado. Agora, eu venho nesse quadradinho e vou fazer três pontos altos aqui dentro. Esses três pontos altos já é a base do coração. Duas correntinhas. Pulo esses pontos altos e aqui nesse último ponto eu faço um ponto alto. No último ponto aqui dos quatro. E aqui dentro eu faço dois pontos altos no quadradinho. No primeiro ponto alto, um ponto alto. Ficando assim aqui no início. Quatro pontos altos, pula esses três, faz três pontos altos, pula esses três, faz quatro pontos altos. E aqui no meio, os três pontos da base do coração. Agora, já vou fazer duas correntinhas, uma laçada, e aqui nesse quadradinho, eu vou fazer os três pontos altos. Duas correntinhas, pulo os três pontos no quarto ponto, um ponto alto. No espaço, dois pontos altos. No primeiro ponto alto, um ponto alto. Duas correntinhas, vou fazer uma laçada, pular os três pontos. Aliás, é pular os três pontos e nesse penúltimo quadradinho, os três pontos altos da base do coração. Duas correntinhas, pula esses três pontos altos e aqui no quarto ponto, um ponto alto. Dentro do último quadradinho, dois pontos. E no, na terceira correntinha dessas correntinhas aqui do final, eu vou fazer um ponto alto e fico com quatro pontos altos. Terminando aqui a segunda carreira aqui atrás do pano, e a sequência é esta. Vou virar na frente e vou fazer a terceira carreira. Subo em cima aqui desse primeiro ponto alto, três correntinhas, que equivale a um ponto alto. E no segundo eu faço um ponto alto. Então eu fiquei com dois pontos, porque eu vou precisar pular dois pontos aqui no início, aqui do final dos quatro. Vou fazer uma correntinha de espaço, uma laçada, e aqui nesse, pula esses dois pontos, pula essas duas correntinhas, e nesse primeiro ponto, eu vou fazer três pontos altos em cima dele. Um, dois, três. Faço um ponto alto no segundo ponto. E três pontos altos no terceiro ponto alto. Então, eu fiquei com sete pontos altos aqui nessa terceira carreira e eu tinha três. Faço uma correntinha, mas se precisar de mais correntinhas para não ficar esticado, pode fazer mais. Fiz uma correntinha. Vou fazer
Vou pular três por aqui, um ponto alto aqui desses quatro, e venho no segundo, faço um ponto alto, no terceiro, um ponto alto, e eu fico com dois pontos altos aqui em cima dos quatro pontos. E aqui no início eu também fiquei com dois, só que aqui eu pulei dois pontos, aqui eu pulei apenas um, no início e no final. Uma correntinha. Despaço uma laçada, e aqui nos três pontos altos eu vou repetir. Vou fazer três pontos altos no primeiro, um no segundo e três no primeiro. No segundo, no terceiro, aliás. Então são dois aumentos: um aumento no primeiro ponto e um aumento no terceiro ponto. E fico com sete pontos, como fiquei aqui no primeiro. Faço uma correntinha, uma laçada, pulo um ponto e no segundo faço um ponto alto. No terceiro, um ponto alto, fico com dois pontos altos. Uma correntinha. Aqui nesses três pontos eu vou repetir o que eu fiz aqui nos dois primeiros motivos. Um aumento no primeiro e um aqui no terceiro. Então, pessoal, já repeti aqui no terceiro motivo que eu fiz nos dois primeiros. Fiz uma correntinha, vou pular esses dois pontos aqui desses quatro e vou fazer os dois últimos pontos. Ficando com dois pontos, como fiquei no início e aqui ao longo da carreira. Agora já vou virar atrás para fazer a quarta, que é a penúltima carreira. Em cima do primeiro ponto alto, subo três correntinhas que equivale a um ponto alto e vou fazer uma correntinha de espaço. Então, eu subi quatro correntinhas. Vou pular esse ponto aqui. Esse segundo ponto. Faço uma laçada, venho aqui em cima do primeiro ponto alto e vou fazer dois pontos altos. Em cima do segundo ponto, dois pontos altos. No terceiro ponto, um ponto alto. No quarto ponto, um ponto alto. No quinto ponto, um ponto alto. No sexto ponto, dois pontos altos. E no sétimo ponto, dois pontos altos. E eu vou ficar, fiquei com 11 pontos altos. Então, eu fiquei com cinco desse lado e um ponto bem aqui no meio, que eu fiz três aqui no meio, então a metade. Aqui, esse ponto do meio vai ser aqui a referência da metade do coração. Agora, já vou fazer uma correntinha de espaço, como fiz aqui no início, que eu fiz 13 mais uma de espaço, e vou passar para esse segundo motivo. Então, eu pulo essa parte aqui e venho aqui no primeiro. Eu fiz uma correntinha, mas quem precisar fazer de mais correntinhas pode fazer mais para não ficar esticado. Então, aqui nesses dois primeiros, eu vou fazer dois pontos em cada ponto. Aí eu faço os três pontos aqui no meio, os três pontos sozinhos. Sendo que no segundo ponto vai dividir aqui a metade do coração. E os dois últimos pontos eu faço dois em cada ponto e eu vou ficar com 11 pontos. Ficando assim.
Agora faço uma correntinha e vou repetir aqui nesse terceiro motivo, o que eu fiz nos dois primeiros. Então, pessoal, repetindo o terceiro que eu fiz nos dois primeiros, fiz uma correntinha de espaço e aqui no final eu vou pular aqui um ponto e aqui nesse segundo ponto faço um ponto alto. Então, essa correntinha de espaço e esse ponto alto equivale a essas quatro correntinhas que eu subi aqui no início. Agora, vou virar na frente do pano e vou fazer a quinta carreira, que é a última carreira. Então, aqui eu não vou fazer nenhuma correntinha, eu vou passar para dentro desse espacinho e vou fazer um ponto baixo. Desse ponto baixo, eu vou fazer uma laçada e vou pular esses dois primeiros pontos e venho em cima do terceiro e faço sete pontos altos em cima do terceiro. Um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Vou pular esses dois pontos aqui do lado e venho nesse ponto bem do meio, que era o segundo ponto dos três que eu fiz aqui no meio. Faço um ponto baixo. Desse ponto baixo, faço a laçada, pulo dois pontos e venho no terceiro e vou fazer os sete pontos altos. Um, dois. Completei aqui os sete pontos altos, vou pular os dois últimos pontos e venho no espaço de uma correntinha e faço um ponto baixo. Então, o primeiro coração já está feito. Desse ponto baixo da correntinha aqui de espaço, faço uma laçada, pulo dois pontos, faço sete pontos altos no terceiro. Pulo dois, faço um ponto baixo aqui bem no meio. Pulo dois, faço sete pontos altos aqui no próximo ponto, e pulo os dois últimos e faço um ponto baixo no espaço da correntinha. Então, agora é só repetir o que foi feito no primeiro. Então, pessoal, já vim repetindo o que eu fiz no primeiro. E aqui dá certinho, como aqui na carreira anterior tem 11 pontos, então dá certinho pular dois e fazer os sete pontos, pular dois e fazer o ponto baixo, pular dois, fazer os sete pontos e pular dois e fazer o ponto baixo aqui no espaço. Cheguei aqui no finalzinho, fiz os sete pontos. Pulo esses dois últimos e venho aqui dentro desse espacinho aqui do lado. E faço um ponto baixo. Então, termino como comecei. E faço uma correntinha e vou cortar a linha. Então, aqui eu comecei com um ponto baixo aqui dentro e aqui também eu terminei. E ao longo da carreira também um ponto baixo. E até o próximo vídeo. Deixa um joinha se vocês gostaram.